Chua Zero! Sejam muito bem-vindos ao canal Chua, mais um vídeo pra vocês desse top 5 maravilhoso, esse programa que eu adoro fazer, adoro, porque agora tem jogadas sensacionais, novas, fresquinhas, vindas diretamente da bolha, e hoje o personagem que eu escolhi foi quem? O MVP das finais, o dono da porra toda, o dono da NBA hoje. Vocês acham que eu jogo hate? Mas o cara é muito foda, gente, pelo amor de Deus, o cara é All-Star. O que ele fez na bolha, como ele trouxe o time do Lakers pra uma final, como fiz 35 anos, como ele se manteve. Eu tava vendo as estatísticas, todos os jogos do Lakers durante os playoffs, ou ele ou Anthony Davis pontuaram mais. Então assim, cara, poucas pessoas chegam nessa idade, nesse nível de basquete. Quarto campeonato em 3 times diferentes. Ninguém nunca fez isso. Então assim, eu tenho total noção que o cara é muito, muito foda. Não acho que é mais foda que o Kobe. Estou deixando aqui só pra vocês ficarem putaços e virem nos comentários me xingar. Gosto desse momento épico. Mas vamos para os top 5 melhores jogos, que foram muitos. Eu selecionei alguns que eu acho que não poderiam faltar, mas já sabe, né? Se eu esqueci, deixa aqui que tá tudo certo. Top 5 melhor jogo, jogo 3 contra o Portland. Foi ali que o Lakers começou a dar indícios que ia ganhar esse rolê. 38 pontos, 12 rebotes e 8 assistências. Foi um jogo que ele jogou para um caralho. E aí que eu falo a importância de você ter um jogador também no mesmo nível. Anthony Davis vai chegar nesse nível, né, gente? Se não chegar no nível do cara, vai chegar muito perto. E nesse jogo, ele fez dos 29, 23 foram no segundo tempo. E foi um jogo em que o Portland tava jogando muita bola. O Lillard metendo 34 pontos, CJ McCollum 28, Carmelo Anthony, saudades, 20 pontos. E eles seguraram o time do Portland. Então assim, com o LeBron James carregando o rolê todo. Então assim, foi a vitória que eu acho que meio que sedimentou o time para as finais. Top 4 melhor jogo foi o jogo que deu o recorde de maiores vitórias em playoff para LeBron James. Foi o jogo 3 contra o Houston. 36 pontos, 7 rebotes, 5 assistências e 4 tocos. O Houston também veio muito forte, com 64 pontos no primeiro tempo. E aí no segundo tempo, o Lakers defendeu, o LeBron James defendeu pra caralho. Eles só meteram 38 pontos. LeBron James teve ajuda. Eu falei que a maioria dos pontos é sempre o Anthony Davis ou ele que fazem, mas nesse jogo, Playoff Rondo entrou em ação, metendo 12 pontos e 5 assistências só no último quarto. Eu sei que eu tô falando de outros jogadores, é porque, mais uma vez, é difícil você falar do time do Lakers sem falar dos outros companheiros de equipe. Ele não faz nada sozinho, apesar de ser muito foda. Então assim, ele é o líder, muito fodido, mas ele carrega também muita gente junto e faz as pessoas jogarem muito bem, tá? Ele é muito foda quando ele passa uma segurança extrema, assim. Que privilégio deve ser jogar com esse cara, sério. Top 3 melhor jogo, já vou dizer que foi o jogo que eles perderam, então pra vocês não me xingarem aqui, mas eu vou explicar a importância que foi esse jogo para o LeBron James, ou, enfim, do que representa LeBron James. Não só no Lakers, em todos os times que ele passou. Foi contra o jogo 5 contra o Miami. Ele fez 40 pontos. Eles perderam o jogo na última bola. O time inteiro foi pra cima dele. Ele soltou a bola pro cara livre. Ele deu a melhor condição pro companheiro de equipe dele chutar. O cara estava livre, tá? O cara ainda me dá uma assistência. Não foi assistência porque não foi assistência, mas o cara ainda me passa uma bola dessa que eles erraram. E teve também o Jimmy Butler, que jogou o jogo da vida dele. E não aconteceu mais 40 pontos. Ele carregou o time do Lakers, tá? Era um jogo que, juro por Deus, eu estava muito dividida entre eu quero que o Lakers ganhe, mas eu quero que o Miami ganhe também. Porque assim, foi muito foda. O cara não largava nunca. O Miami abria vantagem, o cara metia a bola de 3. O cara abria vantagem, o cara falta essência. O cara abria vantagem, o cara defendia, recuperava a bola, ia lá e conseguia o arremesso. Eu sei que foi ele com o jogo que eles perderam, mas a importância do LeBron James nesses playoffs e nesse time do Lakers se resume a esse jogo. Top 2 melhor jogo foi o jogo 6 contra o Denver. Foi o jogo em que eles ganharam as finais da conferência. Foi o jogo que levou o Lakers, depois de 10 anos, para uma final de conferência e a 10ª final do homem, né? Coitado, né? 10 finais de NBA, tadinho. Puta merda, vai ser foda chegar alguém nesse nível. 38 pontos, 16 rebotes, 10 assistências.
sociais, uma apresentação de gala do cara, 16 pontos no último quarto, terminou, não comemorou, não vou falar que também não comemorou, ficou sentadinho ali, esperou na entrevista e falou: "Job's not done." Ainda não acabou o rolê. Temos uma final aí. Se liga aí. Top 1 melhor jogo. Óbvio que é o jogo 6 contra o Miami. O jogo do título. 28 pontos, 14 rebotes, 10 assistências. Quarto título do cara. Terceiro time diferente. Ganhou com o Cleveland, ganhou com o Miami e ganhou com o Lakers. Foi um ano foda pro Lakers, né? Vamos falar, foi pro basquete em geral, pro Lakers principalmente. O cara foi no Twitter, assim que aconteceu a morte do Kobe, falou: "Cara, a gente vai ganhar essa merda." Sendo que, assim, estava um pouco desacreditado o time do Lakers, perdendo alguns jogos. Eu, sinceramente, achava muito que o Clippers ia ganhar do Lakers. Aparentemente, estava errada. Mas não jogaram. Bom, jogaram, né? Dois jogos, perderam. É, o Clippers perdeu. Mas assim, um ano de recuperação muito foda. Acho que nem foi um dos melhores jogos dele dentro da bolha, mas assim, a importância que foi. Parabéns! Assiste aí, acho que vale a pena assistir o jogo da vitória, o jogo do título. Foi isso! Foi isso, chazeiros! Top 5! LeBron James, MVP. Gente, o que você quer? Você quer ser MVP da temporada ou MVP dos playoffs e ganhar o título? Eu prefiro ser das finais e ganhar o título. Prefiro ser MVP das finais e ganhar o título, gente. É isso. É isso que o homem fez. E acabou. É um privilégio ver esse cara jogar. 35 anos, tem ainda bons anos pela frente. Espero que efetivamente ele pare no auge. Porque assim, vai ser foda ter alguém no mesmo nível que ele, assim, sabe? Pra liga. E ele é líder. Ele é um líder não só. Como jogador, mas ele é um líder na comunidade, né? Tipo, o cara move as coisas, sabe? Tipo, ele faz acontecer tudo que ele é muito foda, gente. Ele representa as causas que ele pega pra ele, as entrevistas que ele dá. É um cara extremamente consciente, extremamente entende o papel dele no todo, sabe? Ele transcendeu o esporte. São poucos aqueles que transcendem o esporte. Não é mais, o LeBron James só é o LeBron porque tem o basquete. Não, ele já meio que separou isso. Tipo, ele já é maior que o basquete. Então é isso. Deixe também aqui nos comentários algum outro jogador da bolha que vocês queiram que eu faça. Pensei em fazer do Tyler Hero. Não sei, eu queria mudar um pouco de time, que eu já fiz do Miami, do Lakers, podia ser um de outros times. Mas deixa aqui nos comentários que a gente vai fazer esse rolê, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Beijo, tchau e é nóis, saudades.